preparação acho que está sendo muito boa, está sendo muito bem feita por toda a comissão técnica e os jogadores aqui presentes também. E o pessoal que está chegando está para ser o diferencial da nossa equipe, com certeza vão realmente fazer a diferença para que a gente possa ter bons resultados no campeonato. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, Rodrigo. O Moacir montou uma equipe com você ali na meia cancha no jogo contra o São Carlos. Eu queria saber se você tem uma ideia do time que ele está montando, que ele pretende entrar no jogo contra o Uberaba no próximo sábado. Olha, a gente vem trabalhando bastante durante essa semana, vários jogadores sendo testados por ele, né? Então eu acredito que ele ainda não tem uma definição, tem mais hoje de tarde para treinar, tem amanhã também, e acredito que nesses dois períodos aí ele deve definir a equipe para esse próximo amistoso. Pituca tem jogado um pouco mais adiantado e abriu um pouco, deu uma aliviada ali na concorrência no setor defensivo. Então acaba assim que dando mais oportunidade para você jogar. Queria que você falasse um pouquinho da forma como que o Moacir joga, como que ele tá, qual é a diferença dele com o Márcio Fernandes, a diferença dos dois em relação ao posicionamento da equipe. Olha, eu assim, particularmente não gosto de fazer comparações, né? O Márcio tem a característica dele, a filosofia dele trabalhar, foi muito bom aqui com a gente, e agora chegou o Moacir, que também é um grande treinador e tem a sua forma de trabalhar com a equipe, as suas características, e a gente respeita muito isso. O trabalho está sendo executado da melhor maneira possível. A gente está no caminho certo para que a gente possa ter um bom desempenho na competição. Botafogo apresentou ontem aqui o Marcão, também jogador que tem característica defensiva, assim como você, um volante, um médio volante ali de mais de contenção. Queria que você falasse a respeito da chegada desse jogador e também da briga que promete ser boa ali, na disputa por uma vaga na volância ali do Botafogo. O Marcão já deu para perceber que é um jogador de muita qualidade, tanto para sair jogando como na marcação também. Eu acho que quem tem a ganhar com isso é o clube, é o Botafogo, e a gente tem que pensar nisso acima de tudo, né? Porque a instituição fica e os jogadores que aqui estão passam. Então a gente tem que pensar para o melhor do Botafogo. Então esses jogadores que estão chegando com certeza vão fazer a diferença e vão nos ajudar bastante aí para que a gente tenha êxito no campeonato. Só para finalizar aqui, então, Rodrigo, amanhã, então, o Moacir faz mais um novo treinamento, né, e deve fazer ter as definições para o jogo de sábado. Dentro do programado da comissão técnica aí, como que tá as atividades para amanhã? Olha, os treinos estão sendo executados de uma forma bem intensa, né? Eu acho que essa fase agora é para se trabalhar dessa maneira mesmo, para que a gente possa buscar a nossa melhor condição física e técnica, e tá tudo dentro da normalidade. A gente vai para esse jogo aí, o pessoal assim tá com um pouco a perna pesada, mas é normal, né? Eu acho que faz parte dessa fase, para que depois, quando começar o campeonato, a gente possa estar 100% fisicamente e tecnicamente também. Rodrigo, você está aqui no Botafogo desde 2015 e, infelizmente, no ano passado, o Botafogo não teve sucesso na sua tentativa de um acesso para a Série B. Obviamente, depois disso, teve que se fazer uma reformulação no elenco, muitos jogadores estão chegando, outros retornando de empréstimo, o caso do Isaac, por exemplo. E você, por ser um dos mais antigos, entre aspas, nessa casa, desse elenco do Botafogo, você acha que você passa a ser uma referência dentro do elenco? Você assumiria esse papel de talvez uma liderança por estar aí mais tempo com alguns outros companheiros do Botafogo? Olha, eu acho que cada pessoa tem a sua personalidade, a sua característica de se comportar dentro de um clube, dentro de um grupo, né? Eu particularmente acho que eu não tenho perfil para ser um líder, não tenho características para dirigir um grupo, né? É o meu modo de ver. Mas o nosso grupo está muito bem com isso, tem pessoas muito bem preparadas para que possam dirigir o nosso grupo da melhor maneira possível. Você falou que não gosta de fazer comparações, mas em relação ao Paulistão do ano passado, que você participou, disputou pelo Botafogo, você vê talvez esse time com
uma cara melhor, mais ou menos parelha, ainda está em construção, você consegue estabelecer um paralelo? Eu acho que ainda está em construção, né? São vários jogadores novos que estão chegando e eu acho que a gente vai construindo isso aos poucos, né? Ano passado, no Paulistão, a gente já tinha um conjunto da Série D, então todo mundo já se conhecia, o grupo já estava praticamente formado, chegaram uma ou outra peça só. Então, acho que a diferença é essa, né? A gente ainda está se conhecendo e o nosso grupo está em construção, mas está no caminho certo para que a gente possa fazer um ótimo campeonato.